fechos com uma faca dentada em cima da tábua de cozinha. A janela da sala de jantar ficou azul escuro e o ar ondula por cima da chaminé. Olha, há uma andorinha pousada no fio da eletricidade. O vidro lançou um balde de água nos ladrilhos da cozinha. Ouçam a primeira badalada do sino da igreja. Depois as outras. Os vossos anos irresponsáveis terminaram e não voltarão a desfrutar certos prazeres nunca mais. Como adultos, vocês serão livres de decidir quando querem ir para a cama e não precisarão mais de roubar contos de velas e literatura pornográfica. Mas estabeleceram certos elos e, acima de tudo, herdaram as tradições. Estas lajes de pedra são usadas há 600 anos. Agora chega a roda a vida de lado nenhum. Esgueirou-se para dentro da sala sem dar-nos por isso. Deve ter feito inúmeros desvios para adiar o mais possível a emoção do encontro, para ter mais um instante de liberdade. Entra, mesmo sem se dar ao trabalho de abrir completamente o batente da porta. E hesita quando se aproxima de nós. Não se apercebe que entra num local cheio de estranhos. Quem será? Pergunta ao reparar numa mulher em volta no vestido de noite. Conhece vagamente toda a gente, mas não conhece ninguém. Agora que estás prestes a deixar-nos, a partir para ainda, todos estes pormenores se reúnem para formar um todo. Ele é um herói. E nós, que latíamos como chacais prestes a despedaçarem-se, assumimos agora a expressão calma e confiante dos soldados na presença do seu comandante. Nós, aqui sentados juntos, gostamos uns dos outros e acreditamos na duração do nosso amor. Será correto chamar-lhe amor? Devemos chamar-lhe amor de Percival? Porque Percival vai para a Índia. A sua branca espuma até aos mais longínquos confins da terra,
lanço as minhas violetas, a minha ofrenda a Pérsimo. Cravo as esporas no flanco do meu cavalo, invencível e indomável. É contra ti que combato.